3, 2, 1. Este louvor me faz novo. Eu toquei em Dó maior e fiz duas batidas. Toquei em arpejo 4 e toquei no rasqueado X. Vamos trabalhar então no estudo desses acordes, da forma de tocar esta canção. Primeira coisa é fazer um campo harmônico. Toquei uma música em Dó maior. Então, qual o campo harmônico de Dó maior? Dó maior. Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior, Lá menor. O Si menor, ele é feito com a sétima e quinta diminuta. Mas posso fazer aqui para fechar o Dó menor e fechar na turma. Então, ficou essa estrada. Então, toda vez que você dá uma canção, estude a tonalidade, estude seu campo harmônico. Significa que você já está preparando para tocar todas as canções, ou melhor, quase todas, 90% das músicas em Dó maior, que é o que vai predominar nas canções, é o campo harmônico, são os acordes que estão no campo harmônico. Então, faça, desfaça, faça o estudo de, são três maiores, três menores, com a sétima. A sétima, para ela cair numa canção, ela tem que tomar lugar em alguém. Então, são importantes fazer os seis primeiros acordes. Dó maior, primeira. Ré menor, Mi menor. Segunda e terceira menor. Quarta e quinta maior. Fá, Sol. Toda quinta, o certo é ter a sétima menor. Ou ser a quinta da escala. Função, preparação. Mas não tem problema fazer o Sol normal. Lá menor. A sexta. A sétima. Si menor com sétima, quinta diminuta. Mas que não predomina a música. E fecha. Faça esse estudo, faça, desfaça, estude. Se você dominar esses acordes, você já está dominando as canções em Dó maior. Procure fazer esses acordes em outras partes do violão, da guitarra também, em pestana. Domine o braço do violão. Não fique somente nesses lugares. O Ré menor existe na quinta casa, o Mi menor na sétima. Faça um estudo teórico aprofundado. No meu canal, Jaime Toledo, Violão para Iniciante, você tem essa matéria, esses vídeos explicando toda a teoria básica. Não deixe de estudar desde o primeiro vídeo. Me encomende o PDF das teorias dos arpejos para que você possa acompanhar com mais segurança e confiança. Mas se não quiser, basta pelos vídeos, já vai ter uma base legal. Tem também o que é as pestanas, que são as pestanas, quais são as notas musicais básicas, como dominar esses desenhos de pestana.
até chegar na palavra campo harmônico, ok? Não tenha preguiça de fazer um estudo bem apurado. Legal, ok? Vamos trabalhar agora com os acordes da canção. Essa música então aqui, vou fazer ela toda, Dó, Sol com Si, Lá menor e Sol. É a primeira parte da canção. Depois vem o refrão. Então, aqui tem um GD, vem ser um Sol normal, uma dissonância em frente. E se torna uma passagem menor para o Lá menor. Então faça isso aqui, desfaça, acostume seus dedos a fazer esse desenho com segurança. Vou aplicar aqui um rasqueado X, ó, que é um tempo, certo? 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Um tempo para cada um, certo? 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Bastante tempo de treinamento. A repetição é muito importante. Vou fazer um dedilhado 4. Quinta corda baixo, quinta corda, o Sol na sexta. Um tempo de bolinha. Estou dando exemplo, só mostrando o que tem que ser feito. Então, você vai ter que treinar bastante, repetir mais. Aqui estou dando exemplo. Ó. Isso vai predominar a canção. Ó. Um tempo só. Segunda parte agora. Então eu tenho aqui na segunda parte o Ré menor, Sol, Mi menor, Lá menor. E vai repetir de novo isso. Onde na terceira vez você vai fechar. Então daqui, ó, parte final do refrão. Isso aqui foi para dar um exemplo. Vamos usar agora o rasqueado X.
A canção foi tocada no dedilhado 4 e no rasqueado X. Rasqueado X. 0. 1, 2, 3, 4, 0. Novamente, eu vou ensinar aqui começando no meu indicador primeiro. 1, ó. 1, 2, 3, 4 e 0. Estou a princípio começando sem iniciar no polegar, para ficar mais fácil entender a batida. Ó. Indicador. 1, 2, 3, 4, 0. Novamente. 1, 2, 3, 4, 0. Contagem alta, devagar, essencial. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 0, a mão para. Tempo é longo. 0, que a mão tem que parar. 0. 1, 2, 3, 4, 0. Porque ele é o início da batida. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Novamente. 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Na hora de aplicar a mão esquerda, é na hora do zero. Zero. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Estou fazendo uma sequência. O dedilhado 4 está bem mais fácil de entender. Polegar, vou fazer aqui o 60, 30, 20, 10 e 30.